Agora eu preciso falar, Thiago, a hora que eu vi você entrar com a roupa e o óculos, eu fiquei impressionado. Falei, é muito semelhante ao Tim Maia. A família do Tim Maia chegou a assistir a peça? Já foram. E eles falaram o quê? Ficaram emocionados? Ah, foi muito bacana, assim, né? No dia que a gente chegou no teatro pra ensaiar, o filho dele tava na plateia. Aí ele falou, pai! Não! aí eu fiquei emocionado e tal. Eles gostaram muito e obviamente, né? Sinto saudade. Muito, é de arrepiar. Você canta pra gente, então? Vambora. Marcelo Menso, de por favor, anuncia a nossa... Porque é só uma ideia. Ei! Fica. Deixa que eu anuncio. Você tá bem balão. Damas e cavalheiros, eu deixo. O que que é? Não. Damas e cavalheiros, Thiago Abravanel interpreta Tim Maia! Vambora! Beleza? Nossa banda Vitória Regia hoje. Tô na bola, não me amole. Esse papo de emprego, tá vendo? Não tô nessa, porque eu quero sossego, quero sossego, porque eu quero sossego, porque eu quero sossego. Tá na bola, não quer mole, com esse papo de emprego. Toda vez eu tô nessa, o que eu quero, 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 quero sossego, quero sossego, porque eu quero sossego. Eu quero sucesso, segura. Au, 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 au. Vou ensinar pra plateia ter que fazer. É o seguinte, é uma longa e duas rapidinhas. Vamos fazer? Vambora, todo mundo. Cinco. Que delícia, vai! Au, au, quero ver você! Au, vai, Danilo, vai, Danilo! Esquisito, esquisito! Vai, meu! Quero ver fazer o au! Vem comigo! Você não sabe fazer o au? Não tem condições! Que delícia! Ora, bora! Não me amole! Eu te falo. Não tá vendo?